tudo bem com vocês? Aqui é o Davi trazendo mais um vídeo do canal junto com outro Davi Luca Bezerra Saraiva. Deixa eu te falar uma coisa, gente. Hoje é o vídeo de mostrar os passarinhos. Então vem comigo. É aqui, gente. Vem comigo. Vem comigo. Nós vamos mostrar uma coisa bem pra vocês, hein? Vai se surpreender. Calma aí, gente, que a câmera tá pequena aqui. Ó. Tá bom? Ó. Toda vez. Mostra lá. Ó, pessoal, esse é um passarinho muito lindo. E ele é fofoqueiro, hein? Ele só fica gritando, pelo amor de Deus, hein? Também ele fica comendo. Ele fica comendo muito, toma água, às vezes come um pouco de milho, às vezes faz cocô. Ele faz muita coisa, como a gente. É assim. É, né? Gente, e ali, junto com o Davi... Mas não, gente, eu ia contar pra vocês, mas não. Agora, saiu um vídeo, assim, de gravar um passarinho, né, gente? Mas o vídeo foi muito simples, então nós temos que mostrar mais coisas, né? Ó, que nem isso daqui, cadê? Esse brinquedo. Gente, vem aqui comigo, calma aí. Vem, Davi. Aqui. Gente, eu duvido vocês comentar de novo. Que barulho é esse? Tá bom, gente. Agora, tchau. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal.